posse, nós exercemos a posse de forma legal e formal, com a reserva legal, né, sendo protegida, e o pessoal da segurança fazendo guarda dessa área. Então, o que eu quero pedir para vocês, reforçar mais uma vez, é que vocês precisam se retirar da ocupação. Eu estou ocupando uma propriedade privada e eu peço a vocês que vocês saiam. Oi, bom dia. Bom dia. Como é que está o almoço aí? Tá bom, graças a Deus. Pois é, estou fazendo essa filmagem aqui no nosso novo acampamento da nossa terra. Se eu mostrar aqui, ó, o tanto de rede aqui da galera aqui, ó. Todo mundo aqui incansavelmente esperando por um pedaço de terra. Kathleen, conta com a tua ajuda. Olha aí, a conversa acabou. Dá pra tomar assim. Mais preparado. Não, um negócio que o pessoal fica tudo lá na rua. Tem que vir pra lá com terra pra ir. Tiquinho de gente. Tiquinho de gente aqui pra ficar tudo com cachorrão aí. Não, essa parte que ele não vem mais não, nós já estamos com ele acolá. Que o nosso Deus tem o poder para isso, tentar apagar o fogo. Vamos apagar esse fogo, vamos. Pode ir roçando, irmão, por aqui, batalhando. Pode ir roçando aí. Pode pegar aqui, irmão, pega outro bem de lá para cá, um bem daqui para lá. Pega um mais longe do que o outro. Bora apagar o fogo. Mais um para cá, tem dois para cá, os outros tá para cá. Nós estamos tentando apagar o fogo. Onde eles vieram aqui, derrubaram, botaram tudo embaixo, quebraram tudo, deram tiro aqui, tiro nos pau aí, ó, que eles deram aí, ó. Tá vendo aí? Que nós fomos colocados aqui, ninguém entrou por quis aqui não. Colocaram nós aqui, o Raimundinho, para tirar a madeira aqui, pagando porcentagem para ele, que nós somos trabalhadores, não somos vagabundos não. Aqui é o outro barraco do nosso parceiro aqui, ó. O que eles fizeram aqui, ó. Queimaram tudo. Queimaram tudo aqui, ó. Tá vendo aí, ó? O que eles fizeram aqui, ó. Queimaram a roupa do pessoal aqui. Queimaram. O que que roupa tem a ver? Calçado do pessoal aqui, ó. Na verdade, você vê aqui, ó, no fogo. Tá vendo aí? Queimaram tudo. Tudo. Destruíram tudo. Fizeram com o barraco do pessoal aqui, ó. Que tava trabalhando. Honestamente. Para dar o sustento de suas famílias aí, ó. Que vieram para cá para tirar a madeira aqui com ordem. Não vieram de penetra, não. Aí olha que os caras vêm aí e fazem aí, humilhação. Jogaram todo o pessoal para fora, sem direito a nada. No final, tacaram fogo no aí, ó, nas coisas dele aí, tudinho aí, ó. Tá vendo aí? É desse jeito que eles vêm, ó. Com arma na cara do pessoal aí, de quem tava aqui.